tudo bom com vocês vim aqui falar para vocês que a gente acabou de chegar do postinho tá gravei um pouquinho para vocês e eu vim falar é, o que foi que a médica disse a respeito da falta de apetite de Loane tá é, eu conversando com ela né falei que Loane tava sem interesse pela alimentação né pelas comidas de panela que a gente fala aqui no interior né é, arroz feijão fruta e também uma falta de apetite e uma falta de interesse até pela mamadeira então o que foi que ela me orientou né a gente conversou bastante e ela não fala a língua da gente tá ela fala é como se falasse espanhol algumas coisas dá para gente entender outras a gente ainda confunde tá mas eu entendi a maioria da, das coisas que a gente conversou então ela foi muito atenciosa com Eloana. ela não achou necessário encaminhar ela para pediatra e não, também não achou necessário é, passar para ela nenhuma vitamina para abrir apetite ou para complementar alguma é, algum nutriente, alguma vitamina que esteja faltando aí ela é, passa pela triagem, né? Na triagem, ela estava sem febre, graças a Deus, né? Até porque a ida hoje a médica não foi por questão de, de um problema muito grave, é porque a gente, como mãe, se preocupa com tudo e eu estava bastante preocupada, como eu tinha dito a vocês. Por essa falta de apetite, ela poder ficar, perder peso ou perder um, algum nutriente, alguma vitamina, alguma coisa. Aí, ela tá agora, no momento, com 10 meses e tá pesando 10,6 kg. O que ela falou que tá ótimo, tá? O peso dela. Então, ela disse que não tem problema nenhum. O peso dela tá adequado, tá ótimo. E é sobre a minha preocupação. Ela disse: olha, você bem sincera com você. Ela passar um dia ou dois, três sem comer bem. Não vai fazer, ela não vai é, ter nenhum problema por conta disso, porque ela tá é, hidratada, ela tá, tá bem nutrida, tá? Então, pra um bebê é, perder peso, se desnutrir, ficar desidratado, leva uma, um tempinho, tá? Ela não vai é, morrer por conta de um dia ou dois sem se alimentar direito, né? Eu sei que, como você, você é mãe, eu também sou. A gente se preocupa, então ela foi bem atenciosa. Ela abriu o caderninho, né? Esse, esse caderneta de vacina. E ela disse: é, você já chegou a ler alguma parte aqui? E, pra ser sério, a vocês, pessoal, eu nunca cheguei a nem reparar esse caderninho, tá? Desde a época que não fizeram o teste do pezinho em Eloane, que tinha que ter vindo um carimbo nesse, nesse caderneta aqui. Quem acompanhou a saga aí sabe, né? Quem tá chegando aqui não tá sabendo. Eu tive minha filha no hospital Agaminô Magalhães, em Recife. E lá colocaram na alta dela, né, no resumo de alta, que tinha feito o texto do pezinho. Quando eu fui buscar o resultado, descobri que não fizeram. Colocaram o que tinha feito e não fizeram, então foi aquele bafafá todinho, tá? E aí depois disso eu fiquei com tanta raiva desse cadern dessa caderneta aqui, que eu nem pego nela direito, só na época das consultas, no dia de consulta, pra mim ler. Aí ela disse que é muito bom, é né, a gente como mãe sempre tá lendo, porque aqui tem... Tem resposta para quase tudo, tá? Claro que se for muito grave tem que ir no médico Mas a questão da falta de apetite, dos alimentos Como preparar alimentos Qual alimento oferecer pro bebê Tem tudo escrito aqui, tá? Ela disse, olha, eu vou ler pra você Ela leu tudinho a partir dos seis meses Como é a orientação todinha da comida E o que foi que ela me, me orientou Igual a amiga tinha deixado aí no comentário De dar a Eloane agora alimentos mais é, inteiros, tá? Inteiros, entre aspas, não tão pastoso. Por quê? Porque ela pode também chegar a acostumar a essa, essa, esse tipo de alimento mais pastoso, tipo papa, e depois ela não querer alimento inteiro, tá? Ela ficar vomitando com a textura de um alimento quando ela provar. Então, ela tem que estar tá conhecendo as duas formas. Ela disse que agora, né? Já que ela já passou da fase de. De comer a comida mais pastosa, né? É, tá na fase agora da gente começar a entregar a comida a ela. Então, deixa ela se sujar, deixa ela sentir o alimento. Sobre macarrão. É, a amiga tinha deixado aí que poderia dar macarrão ao bebê, né? É, ela disse que não é muito bom no caso dela, né? Porque cada médico, cada pediatra fala uma coisa. Ela não é pediatra, mas. Mas ela, como médica, disse a mim que acha que macarrão não é uma coisa mais, muito legal. Deixa para dar mais para frente. Chocolate, não. Sal, muito pouquinho sal, tá? Porque ela disse que criança sente gosto sim. E talvez o gosto dela não seja o mesmo da gente. Mas ela falou que também não é necessário trocar o cardápio da família inteira, né? Ou fazer um cardápio exclusivo para o bebê. Ela disse: você pode oferecer a comida que vocês mesmos comem. E o melhor, você comer mostrando para ela, tá? Então, se você tiver, eu sei que às vezes a gente não come direito porque está alimentando o filho. Mas tenta fazer isso, ela falou. Tenta você comer e mostrar pra ela que você tá comendo a mesma comida que ela tá comendo, sabe? Não só é, forçar ela. E não força ela, ela disse. Não força a criança a dar comida, tá? Se ela tossir, ficar com essa tossezinha, que já é um sintoma que ela não tá querendo dar comida ou ficar botando tá na língua para fora, como se fosse vomitar, não força a criança. Deixa ela passar fome, né? É uma palavra assim, forte, né, pra gente que é mãe. Mas deixe ele passar fome, deixe ela passar fome. Foi assim que ela me disse. Que ela vai querer comida, tá? Às vezes ela não quer comida porque você dá tanta mamadeira, ou dá água, dá suco, dá outras coisas. Que aí ela não vai querer comida. Deixa, deixa ela passar fome, que aí ela vai querer, vai se interessar pelos alimentos, tá? Essa foi a orientação. Ela disse: tente fazer dessa forma, tente dar menos mamadeira. Não tô proibindo você de dar mamadeira, tá? Ela tem que ter no mínimo duas refeições. Foi assim que ela me disse: bem colorida e bem nutritiva. O principal: almoço e janta. No intervalo entre o almoço e a janta, você pode dar mamadeira tranquilamente, tá? Mas é, pode oferecer uma fruta nesse horário, pode oferecer uma verdurinha, uma coisinha, tá? A bolacha agora não é tão bom também, mas uma vez ou outra, pode dar bolacha a ela, não biscoito recheado, tá? Aqueles que vêm com recheio, chocolate, essas coisas. A Eloane tá conversando aqui. É, ela gosta muito da Eloane, e Eloane gosta muito da médica. Toda vez que a gente vai, a médica fica brincando com ela e ela conversando com a médica, né? Que a médica fala bem rápido, assim, em espanhol, né? Ela fica, a Eluane fica toda encantada. Então, foi isso que ela me orientou, tá? O peso dela tá bom, ela tá nutrida, ela tá. É, não tá não tá desidratada, ela tá bem. Se caso ela continuar com essa, com essa falta de apetite e vir a perder peso, aí sim ela vai encaminhar para pediatra na cidade e vai passar alguma estimulante de apetite, alguma vitamina aí pra estimular o apetite dela. Mas agora ela disse que é super normal nessa fase, é fase a criança passar por isso, vem dentinho, vem descobertas novas, vem um salto do desenvolvimento, né? Aquele pico de desenvolvimento. Então é tudo normal, tá, pessoal? Então se você tá passando mesmo que eu com a, com o bebê de vocês, Tranquiliza o coração de vocês, assim como ela tranquilizou o meu, tá? Se você ainda não ficar tranquila com o meu vídeo, procura um médico aí da sua cidade, né? Às vezes eu sei como umas amigas aí de sério que é muito difícil, não tem médico no postinho, então tem que pagar o pediatra, né? Mas de qualquer forma, pessoal, não sei, né? Mas acredito que é, se o seu bebê tá passando por mesma coisa que o Luan tá passando, é fase, tá? E tenta fazer isso igual a gente, né? Se ele já tiver dentinho... Tenta oferecer a comida mais inteira, sem ser tão pastosa, para ver se ele pega o interesse por isso. Tenta dar comida a ele, como ela me orientou, tá? Ou ao bebê de vocês. Na hora que vocês também estiverem comendo, porque aí você vai mostrar que você tá comendo e, e o bebê vai se interessar também, porque você, bebê, geralmente se interessa pelo que a gente tá fazendo, né? Ah, pessoal, vou aproveitar para falar para vocês também a respeito do cocô verde, tá? É, sobre essa parte aí do cocô verde, ela tinha dito já, a enfermeira tinha dito a manhã e a orientação, né? O que ela falou foi a mesma coisa. Que é por conta que, às vezes, eu tô dando mais na madeira do que alimento. A partir do momento que começar a dar mais alimento do que mamadeira, o cocô vai voltar ao normal. Nessa fase, ela disse que não tá mais aquela fase, na opinião dela, de tá aquele troca troca de leite, tá? Para encontrar um leite certo, até porque essa fase não é mais aquela fase indicada, onde o bebê só toma leite. E se fosse assim, o mais indicado era o leite de peito, ela falou, né? Mas como por algum motivo você não, você parou de amamentar e já introduziu a fórmula cedo, né? Começou a introdução alimentar cedo, que no caso da Eloana a gente começou a introdução alimentar com cinco meses, né? Porque o pior, como a enfermeira tinha dito, eu já tava dando, que era a fórmula. Então, começou a introdução alimentar muito cedo, um mês antes do indicado. No caso da Eloane, dois meses antes, porque Eloane tem a idade corrigida, né? Muita gente ainda não, não leva a sério, não entende. Mas como ela nasceu um mês antes, a introdução alimentar dela só era recomendada acontecer se ela tivesse só no peito, tá? Quando ela tivesse com sete meses de vida. Que aí, na idade corrigida, era seis meses, tá? Mas aí eu já comecei com cinco, né? Como a enfermeira disse que não tinha problema, a gente começou dando abóbora, dando umas coisinhas assim pastosas. E mais mamadeira do que alimento. Aí depois agora tem que ser o contrário. Mais alimento do que mamadeira. Provavelmente vocês sabem. Então, como ela disse que não acha necessário eu estar tá naquela saga de troca-troca de leite e vai fazer uma bagunça maior ainda no intestino de Eloane. A prioridade agora é oferecer comida a ela, então. Dê menos mamadeira a ela e dê mais comida, que o cocôzinho dela, eu acredito que vai voltar ao normal. Se não, qualquer indecorrência ou falta de apetite continuar, perder peso, o cocô ficar um pouco mais estranho, que você acha que é, que é necessário, volta aqui que a gente conversa, tá? Comida, tá? Então o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado e ter, tenha ajudado alguém aí, alguma mamãe, que também assim como eu, tá com coração aflito, né? Com medo do bebê tá desnutrido, tá perdendo peso, tá sem comer, que a gente se preocupa com tudo, né? Principalmente mãe de primeira viagem. Mãe de segunda viagem também se preocupa, mas nem tanto quanto, quanto a gente, porque já tem um pouco mais de experiência, né? Já sabe como cuidar, né? Mas às vezes tem mãe de primeira, de segunda viagem também que é, esquece, como foi o caso de manhinha. Mãe. mãe é a mãe de primeira viagem, mas já passou por essa experiência, mas não lembra nada, né? Pelo intervalo que dá entre um filho e outro, não lembra mais de nada. Então, fiquem todos com Deus. Um beijo, e tchau, tchau, tá? Vou mostrar a Ilona pra vocês. Ela já tá aqui com a laranjinha, pessoal, ó. Senta, tias! Pronto, e assim tá indo, tá? Então, aos pouquinhos aí eu vou atualizando vocês. Se for o caso de continuar assim, ela mandou voltar pra ela, tá? Aí eu, Deus queira, que Eloane comece a pegar o interesse novo por alimento. Tchau, tchau, pessoal.